Ecaps 299, tamo junto. Falezão, mostra, vê o vídeo sobre a sua AWP super rara aí, Falezão. Que vídeo é esse? Como é que eu acho esse vídeo? AWP Rare Fallen. Vamos ver se tem uma coisa aqui. Ué, que vídeo é esse que você tá falando? Procurei no YouTube aqui e não achei. AWP super rara. Cachorro Lich? Deixa eu procurar aqui o YouTube do Cachorro Lich. Murilo HFS, Falezão, onde é que foi parar aquela Dragon Lore Souvenir? Rapaz, aquela Dragon Lore Souvenir, se eu não tiver enganado... Eu nunca tive uma AWP Dragon Lore Souvenir, cara. Eu tinha uma AWP durante um momento que eu joguei com o Dom Hassi uma vez no X1, se eu não me engano, ele me deu uma AWP. Eu não lembro agora o que, que deu isso aí, cara. Não lembro. Acho que a gente fez uma doação com aquela AWP, cara. Não lembro agora. Vamos ver qual é que é do Cachorro Lich aqui. Eu não tô lembrado disso daí. Falem, por que esconder esse de nós? Ué, o que aconteceu aqui? Eu não tô lembrando disso. Vai ver, eu tô esquecendo de alguma coisa. Vamos ver. Não sei se vocês sabem o que é uma Dragon Lore Souvenir. Ué? Dragon Lore Souvenir? Resumindo aqui, eu vou estar usando o exemplo da AWP. Eu não tenho uma Dragon Lore Souvenir. Tenho? Dragon Lore Souvenir. Então temos aqui. Se eu tiver, vou usar. AWP, se tiver no meu inventório. Operação Ué? Night, acho que o cachorro tá beitando, hein? Clickbait, eu acho, hein? E tem a versão Souvenir, que dropa no Major, né? Dropa em Major. A Dragon Lore é a mesma coisa. A Dragon Lore faz parte da coleção da Cobblestone. Antigamente, Cobblestone era um mapa que estava ali no Map Pool, ou seja, nos Majors, os times jogavam na Cobblestone. Se tiver no meu inventório, eu vou usar. É, ué? Os drops de Dragon Lore Souvenir por um tempo. Uma Dragon Lore Souvenir, ela pode... É bait, hein? Facilmente umas banidas, obviamente. E a Dragon Lore Souvenir... Ah, tá explicando sobre a Dragon Lore Souvenir. Por muito tempo, muito tempo, achávamos que no mundo tinha apenas uma Dragon Lore Souvenir com a assinatura do Fallen, que no caso é essa daqui. Ué, quem que tem essa WP Souvenir aí? Ah, ele vai que agora é propaganda. Pulamos a propaganda. Você é louco, hein? Quem que tem essa daí? Me passa, hein, velho? Primeiro mês, foi o primeiro mês do Fallen, foi o segundo mês do Fallen. Peço perdão. Mas enfim. Essa WP foi dropada em uma partida entre LG e Virtus Pro, como vocês podem ver. Uma MD3, o segundo mapa foi a Cobblestone. Pô, Fallen e Fer, hein? Segurando o Get juntos. Fallen foi MVP. Saudades, mano. A WP foi gerada através de um pacote de lembrança. Essa Dragon Lore seria cobiçadíssima pelo Brasil e pelo mundo, principalmente pelo adesivo do Fallen. Você é louco, velho. Só que qual que é a fita? Ela tá banida, cara. Banida. Perfil, né, que está essa Dragon Lore, tomou um VAC há pouco mais de 600 dias. Parece que é até um argentino. O cara deve ter feito de propósito. Pegou a... Disney, só pra ficar com nós, mas enfim. Por muito tempo, achamos que essa era a única WP souvenir do Fallen no mundo. Mas, pesquisando aqui no database, eu tava vendo a WP por AWP. Ô, louco! Eu coloco o mouse aqui, ó, e ele mostra os adesivos. E aí eu tenho que checar. Né, se os adesivos não foram manipulados. Como assim manipulados? Pô, o cara pode ter dropado uma, sei lá, WP souvenir do device, aí ele raspou o adesivo do device e colou o adesivo do Vale. O que seria oportuno. E como saber quando acontece isso? Enfim, eu tava vendo uma por uma, chegou um determinado momento que eu achei uma. Minimal Wear. Não, o vídeo tá bom, galera. Tá vendo o pessoal reclamando aí, metade do vídeo, o cara não falou nada ainda. Não, pô, ele tá desenvolvendo o raciocínio aqui, galera. Tô gostando do vídeo do cachorro. 0.14 com o adesivo do Vale. Inspecionei. Me surpreendi. Ah, ó, o musicante! Espera aí que eu vou até botar isso... Pô, deixa eu começar a editar vídeo. Ó o suspense. Um adesivo do Fallen. Inspecionei. Me surpreendi. Que isso, mano? O cara se surpreendeu, olha lá. Com um adesivo do Fallen. Inspecionei. Me surpreendi. Pelo amor de Deus, velho. Existe, sim, mais uma WP. Você tá brincando, velho. Não é manipulada. Nessa época, nesse Major, né, MLG Columbus 2016, não existia nenhum adesivo dourado dropável. Então, esses adesivos dourados, eles são originais. A Dragon Lore tá intacta, é minimal wear. O adesivo do Fallen não tá na melhor posição, né, mas não tem problema. É uma skin especial porque é a do primeiro Major do Fallen, né? 2016, que ele conquistou o primeiro Major que ele ganhou. Olha lá, porra, beleza. Mas enfim. Aí eu falei, cara, como isso só foi aparecer agora? Eu vou atrás desse... Olha, é um detetive de skins. Né? Embora seja algo que extrapole as minhas limitações, porque uma skin dessa custa uns 100, 115 mil dólares. Quê? Eu fui ver as limitações, porque uma skin dessa custa uns 100, 115 mil dólares. Quê? Né? Embora seja algo que extrapole as minhas limitações, porque uma skin dessa custa uns 100, 115 mil dólares. Quê? Eu fui ver a skin, consta aqui no database, estaria onde? No inventário do próprio professor. E a Steam dele. Quê? Que mentira, velho. What the fuck? O problema é que eu não achei a AWP aqui. Eu olhei página por página. Eu não tenho essa AWP, cara. Meteu essa? Pelo menos até o presente momento. O Fallen não tem inventário, unidade de... Não tenho. Não tem. Você tá doido, cara. Eu não sei o que aconteceu.
Se aconteceu, não tô sabendo. Essa skin esteve com ele. Em algum momento esteve com ele. Não sei onde está. Então, em algum momento... E isso é verdade. Pode ser, sim, que em algum momento eu tinha essa WP, velho. Alguém me emprestou. Eu lembro de ter jogado algum rolê com uma WP assim, velho. Eu lembro. Eu lembro de ter algum momento ter tido uma WP assim. Não sei onde está. Isso é verdade, tive. Só que não consigo lembrar. Algumas, dá pra ver o histórico. Quando foi? Faz tempo, velho. Olha lá o histórico aí, ó. Né? Onde estão e de onde vieram. A do Fallen não tem essa opção. Mas, assim, é uma skin que até então ninguém sabia que existia. Agora... Por algum motivo apareceu no database. É uma novidade pra todo mundo. E o Fallen, ator pago? Certeza, sabe onde tá. E aí, Fallen? Não sei onde tá, velho. Como que é? Conta pra nós. Eu tenho uma teoria que talvez... Ai, meu Deus. Vazou. Que é um dos maiores colecionadores da história, que sempre manteve o inventário privado. Um jeito, talvez, de... Deixa eu ver aqui no... Bem editadinho o vídeo dele, hein, velho. Se ele tem esse cara como amigo. Tem. Não, acho que cara, não, cara. Tá. Que vale mais de 100 mil dólares. Quê? Por que o Fallen escondeu isso de nós? Essa é a pergunta. Foi bom o vídeo dele, vai, cara. Eu tô em qual YouTube aqui? Deixa eu entrar no meu YouTube aqui do Fallen Side. Calma aí, velho. Sensacional o vídeo dele. Fala a verdade, Fallen. Eu não sei, galera. Olha nos meus olhos e veja se eu estou mentindo. Ah, eu não sei. Eu não sei, cara. Você acha que eu ia estar escondendo uma WP Dragon Lore por qual motivo? Não é ator da Globo, não é ator, não é fic. Eu não sei, velho. Cadê ela? Pode chamar o cara do Metaforando. Pode chamar todo mundo. Eu não sei aonde foi parar essa WP, cara. Mas não me surpreenda se eu já tiver... Não me surpreende se eu já estiver tido ela no passado. Por algum momento, como ele falou ali na conta. Eu lembro de algo assim. Mas a minha memória é péssima. Dragon Lore, nada. Facas. Ah, meus amigos, tô achando que essa pesquisa aí vai ficar pro Cachorro Lite, velho. Cachorro Lite, temos indícios aqui de que essa WP Dragon Lore foi pesquisada em 2016. Boa época que a gente tava nesses sites aí fazendo sorteio a rodo e sub que ganhava faca e vai e vem. Época que já não volta mais. Temos que achar a WP aqui, velho. Cachorro Lite me passou aqui uma missão ingrata agora de encontrar essa WP, velho. Pra quem ela foi, velho? Não passou. Velho. Opa! WP Star Trek Graffiti. Ah, cara, eu desisto. Não vou mais ver isso aqui, velho. Isso aqui é missão para os detetives, velho. Desiste ou não desiste? Ah, agora eu não sei, velho. Agora eu não sei. Precisamos de mais datas, galera. 1 hour later. Opa! Eita! Tá aqui! Achamos! 20 de maio de 2016. Trocou com Andy. Achamos. Puta que deu trabalho. Tá aí, cachorro. Aqui está a WP, foi trocada com o Andy no dia 20 de maio de 2016. Quem é o Andy agora? Não é nem meu amigo na Friends, mas eu acredito que fosse da turma do sites. Eu acredito. Será que ele tem ainda ela? Inventário? Estamos chegando mais perto dela, hein? Passou de rolo também. É, meus amigos. O Andy passou a WP pra frente, cachorro. Não vamos encontrar mais o paradeiro da WP com o colante, velho. Foi bom enquanto durou. CSskins.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. Use o cupom DOG e ganhe 2% de bônus na hora da venda. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus.